Fight. Conquer. Story. Part 1. Part 2. Part 1. Mortal Kombat 11. Você devia me agradecer, Raiden. Nossa batalha te mudou para melhor. Silêncio, Shinnok! Você está usando meu amuleto. Enfim, você abraçou a verdade que os deuses ancestrais negam. Verdade essa que acabou me expulsando. A verdade que abracei, Shinnok, é desperdício dar misericórdia a quem profana o plano terreno. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Como, Raiden? Nem você consegue matar um deus ancestral. Há destinos piores do que a morte. Entregarei você para Liu Kang e seus lacaios do submundo. Você será um aviso, um símbolo das consequências da minha fúria. Esse não era seu destino, Shinnok. Mais uma vez, o Deus do Trovão perturbou o equilíbrio da história. Mas saiba, a narrativa do universo se curva à minha vontade. É só uma questão de tempo.
À vontade. Durante 25 anos, as forças especiais foram a defesa e o ataque do plano terreno. Nós repelimos Shao Kahn. Derrotamos Shinnok. No entanto, sempre pagamos um preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-no de continuar a servir. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício dele, fazendo o que ele faria. Defender o plano terreno a todo custo. Sargento Cage, apresente-se. Sua liderança e perícia em tempos de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mas aqui não há favoritos. Conforme a tradição, você ainda precisa passar em um teste final. Eu preciso bater no meu superior. Na senhora, no caso. Vamos lá então, sargento. Veremos se é capaz de me enfrentar. Fight! Adoro brinquedos. Não, mano. Comandante Cage, pronta para o serviço. Meus parabéns, comandante. Ah, não, pai. Tem mesmo que ir? Você tem o seu dever, comandante. Eu tenho o meu. Estrelar em mais uma sequência de imitação de ninja não é bem um dever. Agora preciso garantir o estilo de vida que você se acostumou a ter. Ai, gente, eu tô bem aqui. General Blade, Cassandra Cage. Que foi, Raiden? O submundo. Precisamos quebrar o gelo. Talvez haja uma explicação. Liu Kang e Kitana já foram aliados. Eles foram transformados pela maldade de Shinnok. Não são mais os campeões que conhecíamos. Temos que atacá-los antes que seja tarde. Já estava na hora da ação cara a cara. Qual é o alvo? Nas profundezas do castelo de Liu Kang e Kitana fica a Catedral de Shinnok, o real trono do poder. Se o destruirmos, os mortos-vivos cairão e a ameaça ao plano terreno acabará. Seus poderes não enfraquecem no submundo? Sim, mas tenho força suficiente para atrapalhar os mortos-vivos. Isso nos garante tempo para infiltrar a catedral e destruí-la de dentro. Se encurralarem a gente, não dá pra sair. Para garantir a sobrevivência do plano terreno, todos nós precisamos nos sacrificar. Já faz 2 anos que eu aturo essa sua versão sombria e carrancuda que só fala de sacrifícios. Você não tem uma família a perder. Entendo a perda, Johnny Cage. Raiden tá certo, Johnny. Não estamos prontos para outra guerra. Temos de enfrentar o exército do submundo agora, antes que o Liu Kang traga ele aqui.
Posicionados. É bom o Raiden ter uma boa distração em mente. Recuem! Ou sintam a fúria do protetor do plano terreno. Se Raiden chegar até aqui, impeça um avanço. Aquele desfigurado é o Cabal? Ele não era o capanga do Kano? Não se impressione com as cicatrizes. Ele é rápido. Elimine ele e a Jade. Vou lá pra baixo ativar o C4. Entendido. Corram! Explosivos nas colunas! Já disseram que você é igual à sua mãe. Vou te dar uma surra em nome dela, Cabal. Fight. Adoro brinquedo.
Jack, cadê a Jade? Ela se mandou. Foi pedir ajuda. General, como estamos? Dá 10 minutos. As colunas de apoio estão afastadas demais. Quer ajuda? Negativo. Só nos dê cobertura. Mas 10 minutos? A gente tem que sair daqui em 5. Estamos na merda agora. Tem C4 extra, né? Sim, e daí? Pra gente ganhar tempo. Imperador, Imperatriz, os seres terrenos capturaram o Templo de Ossos. Mas o Raiden... Ele é a distração! De prontidão. O que tá acontecendo aí? Te dou cobertura, general. Kitana, Imperatriz dos Mortos. Não me esqueci do nosso último encontro no Templo do Céu. As feridas já cicatrizaram? Fight. Adoro brinquedos. Presa, Cassandra Cade. Que fim triste para o escolhido. O Raiden tá certo. O Shinnok te transformou numa causa perdida. Fight.
Não fode. General, tá me ouvindo? General! Mãe! Estou aqui, Cass. Aguenta, vamos tirar vocês. Esquece. Cass. Eu não vou escapar dessa. O quê? Eu não vou te deixar pra trás. Leve sua equipe embora. É uma ordem. É o seu dever. O meu dever é terminar a missão. Não, mãe. Podemos te salvar. Eu te amo, Cass. Dê um beijo no seu pai por mim. Mãe, não, não! Mãe? Mãe! Ela deu início à sequência de detonação. Anula isso, Jack! Não tem como anular. Comandante! Nossa ordem era sair daqui. A sua mãe morreu como guerreira. Tomara que tenhamos a mesma sorte. Isso só pode ser brincadeira. Que bom que voltaram. Como a missão... Não. Sem o poder da catedral, estamos sozinhos. Somos vulneráveis. Quem é você? Uma deusa ancestral do Raiden que veio nos provocar? Não, Kitana. Sou muito mais. Contei. Mas que poder é esse? Eu sou Crônica, guardiã do tempo.
limite de todas as almas neles. Eu as criei para manter os mundos em equilíbrio. Mas a perfeição do meu trabalho foi totalmente corrompida pelas ações do Raiden. Vocês dois sentiram essa dor mais intensamente. O que podemos fazer? O passado é passado, não é? Não precisa ser. Pretendo retroceder o tempo ao início e recomeçar a história. Porém, mesmo com tanto poder, não posso criar essa nova era sozinha. Como essa nova era será diferente? De muitas formas. Mas o mais importante, não existirá o Raiden. Como começamos? Você fugiu da justiça por muitos anos e arrancou toda a riqueza do povo da Exoterra. Hoje, você pagou a sua dívida. Se me matar, Kotal, você perderá a riqueza. Você me confundiu com o Shao Kahn. Eu não faço bandidagem contra os pobres. Shao Kahn permitia. A palavra dele era a lei. Seu mestre está morto. E também a lei dele. Nunca mais a Exoterra vai sofrer com tanta imoralidade. Pelos deuses ancestrais.
Raiden? Shao Kahn? General Kotal! Kotal Kahn. Kahn? Verme patético! Quer usurpar o meu trono! Ele é meu, por direito e conquista. Você morreu há muito tempo. Assim como sua cria infernal, Mileena. Nós estávamos no torneio do Mortal Kombat. Kung Lao tinha acabado de derrotar Shang Tsung e Quan Chi. Se passaram décadas desses eventos. Para nós, eles aconteceram há pouco tempo. Me diga qual é o seu jogo, Raiden. Que bruxaria e ilusão você fez? Se for uma ilusão, então estamos todos nela. Será que o passado e futuro estão mesmo se colidindo? Kitana, Baraka, Scarlet. Campeões da Exoterra mortos há muito tempo. Se todos vocês voltaram... Estou aqui, Kotal. Didi. É tradição entre os Osh-Tekk oferecer abrigo a todos os refugiados. Eu ofereço a você, Shao Kahn. Não sou um refugiado! Eu sou Kahn da Exoterra! Saia do meu trono ou vou encharcar essas areias com seu sangue! Eu nunca conheci Kotal, mas dizem que ele é um homem honrado. É verdade. Eu o conheço bem. Então ajudá-lo é a melhor forma de lidar com esta crise. Você é que não tem futuro, Baraka. Seus Tarkatanians morrerão. Impossível! Eles se aliaram a Mileena contra mim. Se insistir, você morrerá novamente.